Quando entramos num monumento, num edifício histórico que foi muito vivenciado, habitado, como é o caso, por exemplo, de um palácio, somos por vezes tomados por algumas sensações estranhas. É o que se passa, por exemplo, aqui, na Casa dos Santiago, em Lessa da Palmeira. Uma casa de habitação, um palacete revivalista, edificado nos finais do século XIX por uma família de origem burguesa e aristocrática. E de facto, ao percorrer estes salões, estes quartos, por vezes quase que parece vislumbrar os antigos habitantes da casa, as personagens que aqui viveram. Mas isso obviamente, é impossível. Mas Vossa Excelência não se cala. Erra, que é enfadonho. Mas quem é o senhor? Eu? Eu sou o mordomo. O mordomo Batista. O mordomo desta casa. Sim, porque qualquer casa que se preze tem um mordomo. O senhor estava a dizer que... É chique. Foi o mordomo desta casa? Não. Eu não fui o mordomo. Eu sou... O fantasma do mordomo Batista. E detesto, abomino, que outros falem sobre a história desta família. Por isso, cale-se, desande daqui para fora. E se vossas senhorias querem conhecer a história, a verdadeira história desta casa, se tiverem coragem para tal, então sigam este fantasma. Sim, fui o mordomo desta casa durante muitos anos, décadas. Mais tarde, a casa foi comprada pelo Porto Leixões, depois passou para a posse da Câmara Municipal de Matosinhos, mas nunca deixei de habitar esta casa, mesmo como fantasma. Tenho sido o guardião da casa dos Santiago, mesmo depois de, em 1996, se ter transformado num museu da Câmara Municipal. É o Museu da Quinta de Santiago. Em 1996, curiosamente, exatamente 100 anos depois da casa ter sido edificada. Uma casa que resultou da encomenda de uma família bastante abastada, os Santiago. O seu proprietário era Dom João de Santiago de Carvalho e Sousa. Aliás, os elementos heráldicos do brasão da família estão por aí disseminados. Por exemplo, logo aqui, na entrada, podemos observar ali esses elementos heráldicos. E o S de Santiago, que também está espalhado um pouco por toda a casa. Aqui, neste espaço, remete-nos claramente para um ambiente medieval, com os vitrais... góticos, os arcos românicos, estas carantonhas talhadas na madeira, fazendo lembrar, por exemplo, as gárgulas das catedrais. Se olharmos para o teto, vemos o travejamento e uma série de animais, um bestiário que nos faz lembrar as iluminuras dos documentos medievais. Sim, porque os Santiago encomendaram o projeto arquitetónico a um arquiteto italiano, Nicola Bigaglia, que trabalhava aqui em Portugal há já alguns anos, um arquiteto romântico. E nessa época, o que era chique, chique a valer, era fazer reviver antigos estilos. A época dos revivalismos. E por isso, aqui no hall de entrada, vai-se reviver esse ambiente medieval, senhorial. Mas, além dos revivalismos, nessa época o que estava na moda era o ecletismo, isto é, misturar diferentes estilos. E por isso, se aqui na entrada os Santiago evocavam a Idade Média, se passarmos, por exemplo, do compartimento contigo, o fumoir, sim, sim, em francês, porque nessa época, chique, chique a valer, a falar francês, até os fantasmas dos mordomos. E então aqui, no fumoir, nós abandonamos esse ambiente revivalista medieval e entramos
numa outra época. De algum modo, este fumoir pela sua decoração leva-nos até à época do Renascimento. Mas é também aqui, a partir do fumoir, que se abrem outros dos grandes salões desta casa. Todos eles também com diferentes estéticas, evocando outras épocas, como é o caso, por exemplo, do belíssimo Salão Luís XVI. Estamos numa área da casa claramente de representação social. Era aqui, neste pavimento, que os Santiago recebiam os seus convidados. Aqui, nestas salas, se fumava, se falava, se ouvia música e também se jantava. E a sala de jantar era uma das principais salas da casa de convívio e onde o mordomo tinha um papel crucial. Mas está talvez na altura de falar sobre a família. Afinal, quem eram os proprietários desta casa? Bom, a casa, como vos dizia, foi mandada construir por Dom João de Santiago de Carvalho e Sousa, um homem de antiquíssimas linhagens do Minho. A família possuía vastas propriedades no Entre Douro e Minho. Mas este aristocrata apaixonou-se por uma burguesa. Um casamento, ou pelo menos uma paixão, nesses finais do século XIX, um pouco estranha. Aliás, as duas famílias opuseram-se a esta relação. A família de Dom João, porque estava à espera que ele casasse também com uma rapariga de sangue azul, uma fidalga. Por outro lado, os burgueses de Dona Maria, a esposa de Dom João, de início têm alguma desconfiança do fidalgote que andava ali em torno da sua filha querida. Estamos a falar daquela que era uma das mais ricas famílias burguesas da cidade do Porto. O pai de Dona Maria era o senhor Jacinto, o proprietário daquela que foi uma das mais famosas fábricas têxteis da cidade do Porto. A fábrica do Jacinto, ali na zona da Rua da Torrinha. Mas a verdade é que, apesar da oposição da família, eles acabariam por casar e tiveram um filho, o Dinis, o menino Dinis, que aqui está imortalizado num busto da autoria de um dos mais famosos escultores daqueles finais do século XIX. Podemos aqui contemplar a sua assinatura, Teixeira Lopes, mestre Teixeira Lopes, o ano 1897, o ano seguinte a terem-se mudado aqui para Lessa da Palmeira. Uma casa onde, como há pouco vos dizia, recebiam muitos convidados. E esta sala de jantar era um dos espaços mais sumptuosos, com um belíssimo fogão de sala, onde não faltava as armas, a heráldica da família, que já conhecemos. Mas também o S que podemos observar no interior do próprio fogão de sala, ou então sob uma das mais belas janelas com vitral desta casa. Um outro pormenor que não posso deixar chamar a vossa atenção é para o facto de, praticamente em todos os compartimentos, existir uns orifícios. Por vezes eles estão dissimulados, outras vezes são bem evidentes. Por exemplo, aqui na sala de jantar, esses orifícios abrem-se naquela trave de onde pende o candeeiro. Para que é que serviam estes orifícios? O fantasma já vos vai revelar. Mas nesta sala de jantar estamos claramente num outro revivalismo, num outro ambiente. É um salão muito inspirado nos modelos do norte da Europa. Estes azulejos inspirados nos azulejos holandeses, os caixotões no teto. Mas se passarmos para o espaço seguinte, então aí temos um outro ambiente. E este mordomo, este fantasma de mordomo, revela agora a vossas senhorias o espaço seguinte, um dos mais surpreendentes desta casa de Santiago, o Jardim de Inverno. Ele permite-nos aquela que é a maior viagem no tempo desta casa. Nos vários revivalismos que temos vindo a cruzar, chegamos agora a algo verdadeiramente surpreendente. O arquiteto italiano que concebeu este edifício, Nicola Bigaglia, tinha visitado, há já muitos anos,
as escavações arqueológicas de Pompeia, essa cidade romana que foi destruída pela erupção do vulcão Vesúvio, ficou sepultado nas cinzas e na lava. Mas essa foi uma visita que terá marcado muito o arquiteto. E aqui, em Lessa da Palmeira, nesta casa, as pinturas, as cores, os motivos decorativos são claramente inspirados nessas casas de há 2000 anos atrás, dessas casas romanas de Pompeia. Mas este jardim de inverno, debruçado sobre os jardins da Quinta de Santiago, permite-nos também perceber, afinal, o que é que uma família abastada, burguesa, aristocrática, vem fazer para a Lessa da Palmeira nesses finais do século XIX. É porque a resposta estava exatamente do lado de fora destas janelas, desta varanda. O que na altura se via não era o que hoje contemplamos, o Porto de Leixões. Não. Nessa altura, as docas do Porto de Leixões ainda não tinham sido abertas. Lá embaixo, corria, calmo, o rio Lessa. Aqui embaixo estava o estuário desse rio, de águas cristalinas, transparentes, mas tépidas. O sol batia nestas águas que eram represadas pelo grande areal de Matosinhos e Lessa da Palmeira. O rio ia percorrendo sinuoso aqui o estuário e por isso estas águas eram muito convidativas para os banhos. Lessa da Palmeira era nas últimas décadas do século XIX uma das principais estâncias balneares do nosso país. Tudo que era burgueses, janotas, dandies, poetas, pintores, vinham para Lessa da Palmeira. Durante aqueles meses, entre a primavera e o outono, todos os hotéis esgotavam. Muitas das casas dos habitantes eram alugadas por estes para os veraneantes. Algumas famílias mais abastadas, como foi o caso do Santiago, construíram aqui casas para passar essas épocas. Alguns, no entanto, como os Santiago, construíram essas moradias, não apenas para a época estival, mas optaram por mudar de armas e bagagens aqui, para Lessa. E é esse o sentido desta casa, que se debruçava então sobre o rio, voltado para a colina no alto da qual, na outra margem, seria e se ergue até hoje a Igreja do Bom Jesus de Matosinhos. Um sítio estratégico, ensolarado, mesmo junto aos banhos do Lessa. E por isso, nesses meses de verão, os Santiago recebiam aqui muitas visitas. Na sala de jantar, mas também aqui no jardim de inverno, onde há algumas peças verdadeiramente notáveis, como é o caso desta salamandra, uma peça raríssima de origem provavelmente russa. Mas é também aqui no jardim de inverno que nós podemos contemplar, uma vez mais, esses orifícios que se vão abrindo no teto dos diferentes compartimentos. Mas, afinal, para que é que eles serviam? Este fantasma vai-vos revelar isso na próxima sala, o escritório. O escritório, que era também conhecido como a sala do piano. Numa época em que não havia ainda televisão, nem sequer telefonia, era muito habitual, no final dos jantares, os convidados do Santiago, com a família, concentrarem-se nesta sala, aqui junto do piano. Muitas vezes, músicos, cantores e cantoras líricas animavam o período depois da refeição. Mas este espaço era aquele que diariamente era mais ocupado por Dom João Santiago. Formado em leis, ele, no entanto, nunca exerceu, mas aqui, no escritório, tratava dos negócios da família. Aqui recebia também, muitas vezes, os seus amigos. Nem imaginam as conversas que não houve à volta desta mesa. Daqueles finais do século XIX, inícios do século XX, aqui se falava muito de política, daquela crise final da monarquia, depois da implantação da República, depois entramos ou não entramos no conflito mundial, na Primeira Guerra, enfim, ao mesmo tempo que através destas janelas se observava lá ao fundo o contacto do rio Lessa com o mar e a edificação desses grandes molhos que entravam o mar dentro, aproveitando os rochedos dos Leixões
a edificação daquilo que virá a ser o maior porto artificial do país, o Porto de Leixões. O progresso era algo de que se debatia muito aqui. O advento da energia a vapor, essa crença nas novas tecnologias. Uma casa que, de resto, era pioneira em muitos aspectos. Por exemplo, ainda hoje podemos observar, espalhado pela casa, muitas das antigas estruturas onde saía os candeeiros de iluminação a gás. Mais tarde, substituídos, obviamente, pelos belíssimos lustres dos candeeiros elétricos. Mas, apesar de todo esse desenvolvimento científico, tecnológico, havia coisas que estes habitantes desta casa do final do século XIX e do século XX, dos seus inícios, não conseguiam contornar. Era o caso, por exemplo, dessa doença pavorosa que nessa época matava diariamente imensa gente, não poupando nem estatuto social, nem idade, nem sexo. Estamos a falar da tuberculose. Havia um pouco, no entanto, essa consciência que era uma doença que se propagava facilmente em ambientes bafientos, com má circulação de ar. E sim, é essa a explicação para os orifícios que nós vemos em todos os compartimentos. Aqui, uma vez mais, bem lá no alto, junto do candeeiro. Nicola Bigalia, o arquiteto, concebeu de facto aqui um sistema de circulação de ar que até aos nossos dias continua a funcionar. Princípio natural, o ar quente sobe, escapa-se através destes canais que se vão ligando às águas furtadas. E o ar está sempre a circular. Era o pânico, o pavor da tuberculose que fazia com que nessas discussões se falasse também numa cura para essa terrível doença. Aqui, por exemplo, foi falado da morte desse jovem poeta que tinha vindo de um modo desesperado procurar a sua cura nos banhos de sol e de ar de Lessa, o poeta António Nobre, que acabaria por falecer, vítima desse mal, em 1900. Mas, provavelmente, estão aí a perguntar-se, sim, tudo grandes salões, mas como eram os seus quartos? Curiosos, não são? Então sigam o fantasma. No piso que se desenvolve sobre os grandes salões, ficava o espaço de intimidade. Aqui só tinham acesso a família mais próxima, os amigos mais íntimos dos Santiago. Estes eram os quartos da família. Hoje é o espaço que a Câmara Municipal de Matosinhos dedica de um modo privilegiado à exposição da sua coleção de arte, com destaque para aquele que é um dos nomes maiores do neorrealismo em Portugal. Um pintor matosinhense, Augusto Gomes. Como ninguém, ele cantou, através da pintura, as grandezas, mas também as misérias dos pescadores. Este era o quarto de Dom João. Contigo, através de uma larga porta envidraçada, ficava o quarto de Dona Maria. Mais feminino, tons rosa, motivos florais no teto. E contigo ao quarto da Ana Maria, um espaço muito pequeno, mas de um enorme significado. Este era o quarto de vestir de Dona Maria. Aqui ficava a sua vasta coleção de leques, as roupas de cada época. E por detrás deste revestimento encontramos uma surpresa. Aqui, há bem mais de 100 anos, se encontram desenhos, esquiços do arquiteto Nicola Bigalia,
eram referências, indicações que ele dava aos artistas, aos artífices que aqui estavam a pintar, a entalhar madeira, enfim, motivos decorativos que nós depois encontramos espalhados pela casa. Mas aquele que é o espaço mais surpreendente desta casa não fica no pavimento, no piso dos grandes salões de representação social. Não fica sequer aqui, no piso da intimidade. O espaço mais fabuloso era o compartimento do mordomo. Sob os grandes salões, naquele que é o piso térreo, localizava-se a cozinha e os compartimentos de parte dos criados. E aqui, mesmo junto à porta de entrada de serviço, podendo controlar perfeitamente quem entrava, quem saía, que produtos entravam e saíam da casa, ficavam os aposentos do mordomo. Os aposentos algo qualificados, nem sequer lhe faltava um fogão de sala, e reparem, até alguns pormenores artísticos, como, por exemplo, revestimento em azulejo. Só que, enquanto para o resto da casa, para esses espaços nobres, o arquiteto Nicola Bigalha desenhou, concebeu azulejos propositadamente para o edifício, aqui, não. Aqui, para o compartimento do mordomo, foram utilizados azulejos que tinham resultado de uma demolição no ano anterior. Só que essa demolição tinha sido a do antiquíssimo histórico Mosteiro de São Bento de Ave Maria, no Porto. Um dos mais famosos mosteiros da história da cidade, onde hoje fica a estação de São Bento. E por isso, se hoje alguém quiser conhecer alguma da memória desse antigo monumento, quiser conhecer parte dos antigos azulejos do mosteiro, onde é que os encontra? Nos aposentos do mordomo Batista. Hoje, os aposentos do fantasma do mordomo Batista. Esta é, de facto, uma casa repleta de património, de memória, de identidade. Uma casa que nos permite abordar a história de uma família, de uma localidade, de uma cidade, de um país. Uma casa com fantasma. Mas casas com fantasmas importantes para o seu património, para a sua história, há outras no nosso país. Mas isso são já outros factos. Para tudo. Isso já é demais, mordomo fantasma Batista. Essa deixa é minha. Mas isso são já outros factos, também algumas lendas, futuros caminhos fantasmagóricos da história.